Guten Tag, heute ist Zeit für die zweite Tour und wir werden jetzt eine Levada-Wanderung, sprich also an einer dieser kleinen Bäche, die durch diese Steinrinnen fließen. Und diese Levada-Wanderung ist also eine der längsten Levadas. Mit 100 Kilometer geht die durch die Insel und startet von Camacha und wir laufen dann bis nach Sitos, das Cuatro Estradas. Levada angekommen und das ist die Levada Don Torres. Diese führt ca. über 100 Kilometer die Insel entlang und wir werden ihr jetzt ein gutes Stück folgen. Das ist so viel dazu. Witzigerweise, dort wo uns der Taxifahrer rausgeschmissen hat, war ein Fußballplatz und interessant zu wissen ist, dass der weltbekannte Fußballspieler Ronaldo, der kommt ja aus Madeira. Und an diesem Fußballplatz hat er wohl als Kind das Fußballspielen gelernt. La pele seca para curtir, olé, meu bem. A cara é magra para curir, olé, meu bem. A cama é boa para dormir, olé, meu bem. A corda é pouca para subir, olé, meu bem. A morte é saca para cumprir, olé, meu bem. A louça é cara para partir, olé, meu bem. A cala é branca para encobrir, olé, meu bem. A banca é boa para palir, olé, meu bem. A vida é dura para resistir, olé, meu bem. A porta é boa para se abrir, olé, meu bem. A pele é seca para curtir, olé, meu bem. A cara é magra para sorrir, olé, meu bem. A cama é boa para dormir, olé, meu bem. A corda é pouca para subir, olé, meu bem. A morte é santa para cumprir, olé, meu bem. A luz é cara para partir, olé, meu bem. A cala é branca para encobrir, olé, meu bem. A banca é boa para falir, olé, meu bem. A vida é dura para resistir, olé, meu bem. Also, wir sind hier in einer Levada-Höhle. Sehr interessant, muss ich sagen. Das ist jetzt schon die zweite. Es soll Höhlen geben, die bis zu 600 Meter hoch sind. Eu fui ver a minha amada lá para os baixos do jardim. Eu fui ver a minha amada lá para os baixos do jardim. Dei-lhe uma rosa encarnada para se lembrar de mim. Dei-lhe uma rosa encarnada para se lembrar de mim. Eu fui ver o meu benzinho lá para os lados do Eu fui ver o meu benzinho lá para os lados do passado. Dei-lhe o meu lenço de linho que é do mais fino bragal. Dei-lhe o meu lenço de linho que é do mais fino bragal. Minha mãe, quando eu morrer, minha
mia maico de morrer, ai choro porque muito amargou, ai choro porque muito amargou. Para então dizer ao mundo, para então dizer ao mundo, ai Deus me deu, ai Deus me levou, ai Deus me deu, ai Deus me levou, ai Deus me deu, ai Deus me levou. Ja. Ja, das ist natürlich für euch nicht gut, ne? Eu fui ver uma donzela numa barquinha a dormir. Eu fui ver uma donzela numa barquinha a dormir. Dei-lhe uma colcha de seda para a neve se cobrir. Dei-lhe uma colcha de seda para nela se cobrir. Eu fui ver uma solteira numa salinha.